Por aqui, a rotina de estudos vai muito além dos livros. Quem frequenta o Centro de Ensino Clique, em Ituporanga, conta com um moderno método de ensino-aprendizagem que não apenas estimula o conhecimento, mas prepara os alunos para a vida. Estudantes do ensino fundamental e médio seguem o sistema Anglo, que tem 71 anos, é pioneiro no Brasil e passou a ser adotado na unidade neste ano, trazendo mais tecnologia para a sala de aula. Eles trouxeram várias situações a mais, né? Uma plataforma rica, que é o Plural, né? Uma plataforma gamificada, jogos, né? Que é o Matific, para matemática, para os pequenos. O Red Nota 1000, uma plataforma de correção de redação, igual à correção que é feita no Enem, que trouxe um ganho pedagógico muito grande para a nossa comunidade escolar. As matrículas para 2023 já estão abertas. Uma das novidades para o próximo ano letivo é o programa de formação Líder em Mim, onde os alunos vão estar tendo ensinamentos voltados para o seu autoconhecimento, para a liderança, para trabalho em equipe. Esse programa ele é baseado no livro Os Sete Hábitos das Pessoas Altamente Eficazes, que trabalha muito a questão do protagonismo da pessoa, o protagonismo do aluno. Outra vantagem, além do sistema diferenciado de ensino, é a estrutura. Por aqui, o estudante conta com dois laboratórios de informática, laboratório de ciências, salas climatizadas, biblioteca, restaurante, quadra coberta e até câmeras de monitoramento. Então, todas as nossas salas de aula elas são climatizadas, né? Elas têm, são equipadas com computador, com projetor, elas são equipadas com cadeiras estufadas. Né? A gente tem um laboratório, né, multidisciplinar de química, física, que é incrível, que dá a possibilidade dos alunos realizarem várias experiências. Então tudo isso dá um ganho pedagógico e dá um conforto para os nossos alunos e para toda a nossa comunidade escolar. Para fazer a matrícula ou rematrícula para 2023, basta acessar o site www.centrodeensino.clic. Neste mesmo endereço, é possível se inscrever para concorrer a uma bolsa de estudos, que vale para o ensino fundamental 2, do 6º ao 9º ano, e para o ensino médio. Serão concedidas 8 bolsas de até 100% do valor da mensalidade. O prazo para se inscrever no concurso da bolsa encerra no dia 3 de outubro e a prova será no dia 8, um sábado. Todas as informações estão no site do Centro de Ensino.